Alim Adolfo Amaro nasceu em 15 de setembro de 1942, no município de Pereira Barreto, no estado de São Paulo. Ele foi um piloto de aeronaves e um polêmico empresário brasileiro que transformou a TAM na maior companhia aérea do Brasil entre os anos de 1970 e 2001. Rolim Adolfo Amaro começou sua trajetória desde muito cedo, quando aos 13 anos de idade foi obrigado a deixar a escola para trabalhar. Para engrossar o orçamento da família, trabalhou como ajudante de motorista de caminhão, office boy e muitas outras funções. Mas a paixão pela aviação despertada por seu tio Joaquim fez com que Rolim, ainda garoto, tivesse um sonho: ser piloto de avião. Aos 17 anos, resolveu trabalhar desempenhando pequenas funções no Aeroclube de Catanduva. E conseguiu, apesar das dificuldades financeiras, concluir o curso teórico e prático de piloto. Mas ainda faltava uma etapa, o exame final. Vendeu tudo o que podia, inclusive uma Lambretta, e com o dinheiro fez o exame, obtendo o tão sonhado brevê, e foi trabalhar sem remuneração na Táxi Aero Star em Londrina. Em 1960, conseguiu então seu primeiro emprego com registro em carteira, aos 18 anos, como piloto da Arzata, Aero Rancho S.A. Táxi Aéreo, em Rio Preto. Seu segundo brevê seria adquirido após conseguir o dinheiro emprestado com um amigo, a fim de fazer os exames. Logo depois, em 1961, ingressou na TAM, Táxi Aéreo Marília, com um forte objetivo: ser o melhor comandante que a companhia já teve. Em seu início, na TAM, Rolim era o último piloto da escala e, quando tinha oportunidade de viajar, acompanhado por passageiros, fazia questão de agradá-los da melhor forma possível. Esta conquista individual do cliente era uma obsessão na vida do comandante e a premissa que seria aplicada anos mais tarde em seus negócios. Em 1966, aceitou o desafio de trabalhar para um projeto agropecuário na Amazônia. Transportou diversos tipos de mercadorias, como arroz, tijolos e até animais. Voava sozinho e cuidava da manutenção da aeronave. Na época ganhava muito dinheiro, mas contraiu malária 7 vezes e tinha crises constantes, algumas em pleno voo. Ao deixar a empresa por um tempo, Rolim foi voar na região do Rio Araguaia a convite do Banco de Crédito Nacional.
trabalho permitiu a compra de seu primeiro avião Cessna 170. Voando incessantemente sob sol e chuva, conseguiu fundar sua empresa aérea, a Araguaia Transportes Aéreos, ATA. A frota da empresa chegou a ter 15 aviões em apenas 2 anos de funcionamento. O retorno à TAM deu-se no início dos anos de 1970, a convite de Orlando Ameto, então proprietário da empresa. Olin tornou-se sócio minoritário em 1972. Assumiu o controle da companhia comprando metade das ações da TAM, Táxi Aéreo Marília. A partir daquele momento, começou a colocar em prática suas iniciativas inovadoras, que revolucionaram a forma de tratar o cliente da aviação comercial. Em 1976, com apenas 34 anos de idade, Rolim Amaro comprou a outra metade das ações da TAM e tornara-se dono da empresa. Em 1992, Rolim Amaro fez 3 cirurgias nos Estados Unidos para extirpar um tumor na garganta. Em 1 de dezembro de 1993, Rolim Amaro recebe o prêmio Homem de Vendas do Ano, oferecido pela ADVB, Associação dos Dirigentes de Vendas e Marketing do Brasil. Em dezembro de 1996, mesmo ano da queda de um Fokker 100 da TAM, Rolim recebe o prêmio Personalidade do Ano da Aviação na América Latina, concedida pela revista Aérea a pessoas que mais tenham contribuído para o progresso da aviação. Em 1997, a TAM é eleita a empresa mais rentável do ano de 1996, atingindo 49% de lucro, maior marca entre todas as empresas do Brasil, segundo a Datafolha. A empresa havia sido campeã em 1995. No ano de 2000, a TAM vence a licitação para transportar o presidente Fernando Henrique Cardoso nas viagens internacionais durante 1 ano. Ao longo da narrativa, temos a impressão de que a maioria dos acontecimentos foram previamente calculados na vida de Rolim Adolfo Amaro, onde ele galgou novos degraus com intervalos médios entre 2 e 4 anos. Uma ascensão bem rápida, o que nos leva a crer que pessoas como ele nascem com um dom voltado para o sucesso, apesar de alguns percalços, como vocês puderam constatar. Como tudo em nossa vida tem início, meio e fim, em 8 de julho de 2001, com 58 anos de idade, Rolim Adolfo Amaro, um brilhante homem, um empreendedor visionário que transformou a TAM na maior companhia aérea do Brasil, morreu às 10 horas e 20 minutos em consequência da queda do helicóptero que pilotava ao lado de sua secretária que o acompanhava, a gerente comercial da TAM, Patrícia Santos Silva, de 30 anos.
acidente aconteceu em Pedro Juan Caballero, no Paraguai. Olin viajava em um helicóptero modelo Robinson 44 cor vermelha com prefixo ZP-HRA. Segundo a assessoria da TAM, a aeronave era do empresário e tinha apenas 45 horas de voo. A assessoria informou ainda que Rolim e Patrícia viajavam para uma reunião de negócios em Assunção. Eles haviam chegado no sábado à fazenda que o empresário possuía em Ponta Porã, de onde o helicóptero decolou.